Sente falta de ficar com ele? Com o Jesse? Não! Vocês ficaram tanto tempo juntos. Olha, o Jesse é legal. Eu adoro os pais dele. Sempre vão ser família pra mim. Mas a gente só tava no automático. Ah, é porque a gente nunca conversou sobre essas coisas. Sei lá. Não me sentia... Você nunca falou muito da Cat comigo. É, porque não tem muito do que falar. Uau! Eu tinha a impressão de que você não gostava dela. Eu não dou muita bola pra ela, pro bem ou pro mal. Tá legal. Acho que ela tem talento pra arte. Eu aprendi a gostar dessa sua tatuagem. E eu acho que ela não te merecia. Interessante. Cala a boca. Beleza. Pode amarrar a estrela aqui. Aê. Quer ver uma parada incrível? Vai apontar pra tua cara, né? Nada é tão incrível assim. Fala sério. Anda, sua trouxa. É por aqui. Que tal essa vista, hein? É bem legal. É, essa rota é bem legal. Onde eu registro a patrulha? Vamos lá. Merda. Quem você pegava esse caminho? O Jesse? O Eugene. Saquei. Ah, o Eugene. Cara, ele era hilário. Pode crer. A Naughty Dog faz e faz perfeito. Eu não entendo por que alguns youtubers falam Naughty Dog. Eu não vejo R ali, eu vejo um T. Pra mim é Naughty Dog. Muitos, uns copiam os outros, Naughty Dog, não é Naughty Dog. Não me recordo se a Naughty Dog tem outros jogos, outras franquias, a não ser o Uncharted e o The Last. Se vocês souberem de mais algum jogo aí da Naughty Dog, por favor, deixem nos comentários. Espero vocês nos comentários, como sempre. Quero ouvir a opinião de vocês, o que vocês estão achando do nosso jogo, da nossa série. Vamos dar mais uma luteada por aqui, ver o que é que a gente encontra. Aí sim, hein? Isso vai ajudar bastante. Nenhum easter egg por aqui, nenhuma referência.
Por enquanto ainda não. Por favor, deixem nos comentários se vocês estão gostando. Ou tiveram infectados, aliás. O que estão achando? Tem uma Não tempestade a precisa alguns quilômetros. colocar fraldinha, não há necessidade. Neste jogo aqui, achei que ia ter muita coisa bizarra, mas não. Eu usava muito esse dialeto no Resident Evil 7. Mais uma conversa opcional aqui com a Dina, A gente a para nossa aqui na segunda. cidade. Saca só. Ali é a cidade. É a da Torrezona e tal? Isso. O próximo posto de vigia fica lá. Acredito que é Não vai para ter ali que temos escapatória. que ir. Eu acho, né? Não tenho certeza. Você tá com a mesma roupa de ontem? Vamos que Mas tá vamos. limpa. Será que teremos, galera, um É uma The Last 3? patrulha, cara. O lance é matar infectado, não ficar gatinha. O que é que vocês acham? Vocês aí que acompanharam nos outros canais, por favor, me digam aí nos comentários se realmente o jogo foi lacrado, se houve lacração ou se há espaço para um terceiro. Por favor, deixem nos comentários, falem comigo, me ajudem a fazer Deve ser melhor morrer igual ao Eugene. vídeos De melhores, derrame? com mais Não, informações para morrer de vocês. velho. Viver Esse é o bastante. seu, é o meu, é o nosso Você? canal de Nem gamer. pensar, você se arrisca demais. Olha só Não quem tá esperava nem andando. tão cedo trazer o Deve estar The Last morrendo de aqui, hipotermia por usar tênis de mas, homem, né? como já falei, Onde estão graças a esses Deus, idólatras? e quero agradecer também ao meu amigo Edson, né, que esse jogo aqui é um patrocínio dele. Estou trazendo o The Last. E mesmo no tempo que terminei o 1, ó, já comecei o 2. Acha bom dar uma conferida nas casas? Parece tudo limpo, mas pode ser se quiser. Ainda deve ter Tem suprimento. colecionável aqui também. Mas vamos dar logo uma luteada aqui no trailer. Conta aí o que você sabe desse lugar. Os infectados quase nunca chegam por aqui. A gente Aí não sabe que sim. é eles ainda no perímetro. Esses trailers são legais. Uma casinha portátil. Aqui não tem nada. Você acha que viajavam muito antes José daqui? Lute está na área. Ah, você não viajaria? Assim, se eu vivesse antes do surto, claro, eu ia passear pelo Deixa eu país ver. todo. Ou para outro país. Quem sabe um dia a gente vá? Ah, vai Nada sonhar. ainda. O E Jesse vamos ia falar prosseguir. contigo, Canadá. Ele diz aqui. Jura? Ele é tão a Show, cara do galera. Jesse. Show de bola mesmo. Um sonho. Muito bonito, O que muito você vai bem fazer lá feito. hoje? Tava pensando em ver se o Joel quer ver um filme. Não vejo a hora de chegar um combate bom. Vocês estão de boa? Mais um colecionável aqui, ó. No 1 Que filme vocês foram vão ver? fortes emoções. O que que o Joel gosta? Curtis e Viper 2. Já faz um tempo Não que eu gosto de tava deixar Lute de para olho nesse trás, filme. mas fazer o quê? A gente sempre via uns filmes zoados de ação dos anos 80. Ele se amarra neles. Foi o Aguenta Coração. Na real, eu também gosto muito. E você? O que você vai fazer mais tarde? O pessoal tá falando Será que esse muito. jogo vai ter multiplayer também? O que é que vocês acham? Verdade, trenó. Vocês acham que sim ou que não? Parece legal. Mais um loot aqui. Mais munição aqui.
Mais uma cartinha colecionável. Ah, essa eu não tenho. Não é uma daquelas cartas de super-herói que você adora? Ah, sim. Com certeza, Dina. Com certeza. É sim. Qual é a desse filme, Curtis e Viper 2? Então, são dois comandos que se rebelam e saem pra combater bandidos. E vamos pras montarias. Acho que é nesse que eles lutam contra espiões russos. Alguma coisa assim. Tá mais interessante do que imaginei. O rastro dos cavalos. Porra, acho que esfriou. Até agora, o único jogo que eu acredito que bata de frente com o The Last é o Uncharted. Calma, cara. Caramba, cara, olha o estrago. Olha o tamanho desse alce. Tá, depenaram geral o bichão, hein? Parece que os infectados fizeram isso. Quantos deles devem Poxa. Derrubar um alce assim? Mais de um. Cadê esses putos? Bora procurar. Quem fez isso aí tava com fome, hein? Vamos caçar. Não sei o que a gente vai encontrar. Até a minha esposa tá aqui de boca aberta, paralisada, parece que deram um mandrake nela. O mais importante é como a gente entra. Vendo a gameplay. Dina, por aqui. Acho que eu vou colocar ela pra jogar também, viu? Corredor. O que é que vocês acham, galera? Será que a delegada desenrola? Eita, que facada do caramba, meu amigo. Tá. Vixe. Menino. Foi. Olha quem tava agarrado com a perna do alce. Que facada violenta, cara. Mesmo no gogó do bicho. Trancada. Não, isso aqui não é igual o 1 que ela usa a faca. Que o Joel usava a faca, né? Ver aqui se tem alguma coisa que vale a pena. Tem alguma coisa aqui. O reflexo dela no espelho, ó. Show de bola. Agora sim, portinha destrancada. 100% é 100%, né, galera? Aí, toma. Agora. Tá. Vixe. Tá pro caramba, mano. A Ellie tá violenta demais, viu? Mandou bem na mira. Poxa. Valeu. A entrada tava barrada onde a gente entrou. Ela é igual febre, mano. Só dá na garganta. É. Boa pergunta. Poxa. Qual o máximo de infectados que você já bateu em patrulha? Show. Acho que foi numa patrulha com o Joe. Vai questionar tipo o que aqui? Quem vai questionar? Acho que foram uns 12, sei lá. Pra onde você? É a saída disso aqui? Uma vez batei uns 20. É que tinha um grupo aqui, de aqui, ó. Cacete. Melado de sangue. Passaram por... Olha, não mas falei? Vamos fazer silêncio. São dois. Acho que a Dina vai pegar um. Chega logo tu, bebê. É aqui, ó. Caramba, mano. Se um é violenta, o Dodi, sai daí que eu sou mais do que tu. É realmente, isso aqui não é jogo pra menino não, hein. Isso aqui não é jogo pra menino. Se no 1 já tava violento. Um jogo de 2013. Esse de 2020. Deixa
aquele ali passar para ele não me ver. Chega, meu admirador secreto. Recebe. Caramba, mano, a Ellie, ela mata sem remorso, cara. Tipo assim, ela não mede distância pra matar. Toma. É aqui, ó. Chega. Ó mesmo. Poxa. Calma, bebê. Calma. Tá! Que tiro na cabeça bem dado. Caramba, velho. Poxa. Eu acho. Tá começando a ficar bom, hein? Mas ainda tem um duplicado. Tá começando a ficar bom. Dando a volta. Deve ter um jeito de entrar. E agora, por onde é que sai? Por onde é que sai? Seguir a Dina aqui. Tem alguma coisa mais por aqui? Tem, não? Esse caminhão ela não sobe. Acho que é por aqui mesmo. Ellie, me ajuda a subir. Ou não? Eu quero dar uma olhada. É aqui mesmo? Pode vir. Tem um buraco ali no telhado. Aqui. A mecânica é a mesma do 1. Obrigada. Ó, tá vendo? Tá. Vamos descobrir como a gente entra. Aqui embaixo. Eita caramba! Tá! Devagar, cidadão! Ellie, devagar, tá de meu querido. Esse machucou, hein? Foi só uma pancada. Quero Ele que você disputou bonzinho na Ellie. Eu não quero ter que te dar uns tiros na cara. Mais um loot aqui, ó. Poxa! Tranquilo. Olha o sangue na neve, galera. Olha o realismo desse sangue da neve. Aqui tem alguma coisa? Temos sim. Mais um colecionável aqui, ó. Achei umas peças boas. Tem como chegar no telhado? Sei não. Acredito que o caminho seja por aqui. Deve ser por aqui mesmo. E vamos prosseguir. Falei que o caminho era por aqui. Por aqui. Entrei. Até agora não temos material para fazer um kit. Quer procurar uns mantimentos? Mais munição. Aí, tem álcool aqui. Um álcool? Ah. Aqui. Agora sim dá pra fazer Faz um kit. Só a montagem que tá um pouco diferente do 1, mas bem semelhante. O método de usar também é o mesmo.
Rosalie. Bota a máscara. Entendi. 5 para as 10. Lembra? Não quero ter que te dar uns tiros na fuça. Que fofo. Dá um tiro nas fuças. Na fuça de quem, doutora? Se tem tanto esporo, eles estão aqui há um tempo já. Fica ligada nos infectados mais velhos. Sei lá. Parece que estamos em cima. Vamos pro térreo. Uma olhadinha aqui no funcionário do mês. O funcionário do mês foi o cachorro. Mais munição. A senha aqui do cofre e a data do cachorro 07 20 20, Jerico 13. Caralho, demorou um pouquinho, mas deu para desenrolar. Mais munição. Um trapo aqui. Aqui nada. Boa. Caramba, caramba! Triângulo, triângulo. Ixi! Eita, bicho feio do caramba, mano! Tá. Ele melou a máscara dela de sangue, ó. Que tiro certeiro no meio da focinheira. Dois instaladores. Não tem nada para fazer um coquetel molotov aqui. Deixa eu ver como é que eu vou matar esses bichos. Vou tentar chamar a atenção deles para ali. Foi um. Deixa eu ver uma estratégia boa aqui. Os dois. Ó, um coquetel molotov agora dava certinho. Aí vai ser aqui, ó. Vê a cabeça. Tome. Aí, 2 tiros. Receba, novato. Ô, arma palha do caramba, hein? Ele estourou. Já estourou o braço, mano. Esses ceguetas desgraçados me dão calafrio. Tem mais algum? Tem não. Acho que a saída é ali. Vamos dar uma luteadazinha aqui. Não deu pra lutear. Poxa. Os instaladores aqui estão bem mais. Bem mais realista, cara. E bem mais violento, hein? E como já falei anteriormente, quero ressaltar, achei a porta. The Last of Us, o nosso canal,
é patrocínio de Edson. Ele é inscrito no canal também. Força no joelho. É meu colega. Aqui não é a PSN Brasil, não. Que dá jogo de graça Vou te para fazer um pessoas presente. que não fazem nada e ainda assim recebem adiantado sem ter nenhum custo. Aqui. Opa, obrigado pelo Valeu. presente, doutora. É, agora sim, hein? Um coquetelzinho, né? Que é de lei. Aonde ela Cuidado com arrumou seu gasolina, corpo. eu também não Eu sou sei. pró. Não Mas acabou. não vai fazer diferença. Tá engano meu, deu uma bugada aqui. Vou tentar limpar a área. Aí sim, doutora L. Chega, sai aquele. O fachozinho de sangue quando ela tira o canivete. Agora vai. Ai, frango, toma. Era pra ter morrido queimado ali, cebola. Acho que deva ser pela dificuldade. Aí. No 1 eles morriam, até quem chegasse perto Sobrou também algum? morria queimado. Esse partiu pra cima ainda. Ele Não. disse, não, vou morrer, mas eu levo ela. Casa Quer caiu saber? pra tu, Ceboso. A gente é. Não entendi por que a Ellie, no 1, Tipo, nem vão ela acreditar na nossa respirava os vantagem. esporos. E agora ela tem que estar usando máscara. Então a gente vai pro próximo posto. Me descansa. Será que a imunidade dela Fechou. sumiu, galera? Ou ela deixou de ser imune a. Uma saída? Aos esporos? E a saída daqui aonde? Uma muniçãozinha aqui. Aqui. É. Nem se mexe. Tá. Por aqui Olha não é. só. Você me arremessa para aquele buraco no telhado. Tá. Acho que é ali por cima. Tem um cabo aqui. Peguei. Deve aguentar a É, gente. começa a corda, apareceu aí, eu não sei. Mas apareceu. Vai. É, porra. Notem que Aí vou eu. só a Dina vai primeiro. É isso aqui, eu acho que a gente tá dentro de um supermercado e no setor da padaria. E agora? Acho que aqui já limpamos tudo. A nevasca tá forte mesmo. Falta muito pro posto? Acredito que já. É logo depois da próxima cidade. Tô na sua cola. Ela não pega qualquer cavalo. É o cavalo certo de uma e da outra. A nevasca aí tá. Tá pesado, hein? Oh, tá muito longe ainda?
Bora, bora pra não perder ela de vista. Será que o cavalo para de correr? Dina, falta quanto? Xenca dela. Dina! Segui o rastro aqui. Dina! O rastro já sumiram. Sabia que ia se perder dela aqui, ó. Uma nevasca. Achei! Pra onde a gente tá indo? Que é isso, doutora? Só confirme! Me ajude! Isso aqui parece uma biblioteca. Deixa a porta comigo. Mano. Sem palavras. Sem palavras. Sem comentário. Nunca entrei. Dá vontade só de parar o jogo. E ficar admirando tanta perfeição. A saída? Alguém deixou? Não, tá travado. Tem uma coisa lá atrás. Acho que é uma cama. Trancado com cadeado. Tá vendo outra entrada? E agora? E agora vamos procurar a saída. Ninguém pisa aqui faz um tempo. Bom, então beleza. As coisas aqui quebram. Maravilha, hein? Maravilha mesmo. Todas essas coisas eletrônicas só podem ser perdidas. Mais itens aqui, ó. Tem certeza? Tenho. Ninguém mais ia mexer com essa merda. Mas por que ele ia esconder isso de mim? Um pingente, Eugene. Certeza que essa casa é do Eugene. Virar. Ele era vagalume. Pingente vagalume. Ele serviu com Tommy. Não fazia ideia. É. Se meteram numas paradas assim. Eu achei que o Joel tinha acabado com todos eles. Tipo o quê? Ele disse que explodiu um posto de controle na quarentena de dentro. Matou 3 soldados e 2 civis. Joel fez o rapa. Cacete. No restante dos vagalumes. Ele até a líder vagalume ele botou pra dormir. O general da Fedra. Opa, isso aqui é o quê? Registro de diário. Mas sei lá, não acredito que o Tommy faria isso. Mais um. Ele é capaz de coisa pior. Como assim? Uma girafa. Ele e o Joel fizeram muita coisa pra sobreviver. Será, galera, que teremos uma cena no The Last 2... igual aquela do The Last 1. Rapaz. Agora eu fiquei com a pulga atrás da orelha, hein? Mais uma cartinha colecionável aqui, ó. É isso aqui. Será que temos aqui mais alguma? Algum easter eggzinho aqui? Não sei. Essas daqui desconheço. Opa, opa, mas quem não procura não acha, olha aqui galera, easter egg aqui ó, PlayStation 3, o primeiro PlayStation 3 que saiu, o Super Combo, com o que? Com o Uncharted 2 ali, coisa da Naughty Dog hein galera, coisas da Naughty Dog sempre
Querendo pregar peças na gente. Ah, caralho. É o Tommy e o Eugene. Olha o Eugene aí. Parecem dois crianções aí. Luzes. Temos o que aqui? Aquecedores. Deve ter um gerador. Mais um documento. Por favor, se quiserem ler, apertem pausa. Começou a chover aqui. Agora que o clima ficou mais agradável. Trancado. Diferente do 1. Mas a mecânica é a mesma. Nossa primeira bancadinha. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Vamos dar uma melhorada na pistola. Boa. Opa! Primeiro troféu. Só na gambiarra. Vamos mexer mais um pouco. Deixa eu ver aqui agora. O coice. Ah, e a bicha ficou bonitona, hein? Chega, brilha. Ainda tem peça pra ela. Tem mais não? Tem? Tem não? Tem não. Espera aí. Vamos dar uma olhadinha aqui no nosso rifle, ver o que dá pra fazer. Nada. Vamos continuar. O cadeado ali não abre. Ellie, olha pro chão. Tem mais coisa lá embaixo. A Dina achou aqui um porão, tá vendo como descer? Opa, acho que é por aqui, ó. Vem. Bora, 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 bora. O que que tem lá embaixo? É óbvio que é um porão do sexo. É por isso que ele nunca falou desse lugar. Espero que seja mesmo, pelo bem dele. Cara, ele era muito sozinho. Aparentemente nada aqui. Caramba, cara. Maconha é boia, viu? Maconha aqui é boia. Puta merda, mano. Tem o que aqui? Aí. Ele tá com lance da fita. Fita cassete. Adora do Smash Brands. Isso é pra mim. Que gosto peculiar, Eugene. Pornográfico e maconheiro. Tá. Pensa numa combinação boa. Caramba, olha a quantidade de maconha, velho. A Maria ia ficar uma fera se visse isso aqui. Poxa. Como ele organizou tudo isso? Deve ter levado um tempão. Maconha é boia, viu? Me contou nada. Se a gente encontrar mais alguma coisa por aqui. Dina, é um bong máscara de gás. Tá. Meu Deus, que genial. Ele não perdia tempo, não. Até quando colocava a máscara, botava um bongo ali, ó. E só dando uma estragadinha no cigarro do capeta, cara. Caramba.
Isso aqui é o quê? Ai, mangaba. Vidrinho cheio de cigarro já pronto pro consumo. Agora sim. Será que ainda presta? Maconha estraga? Vamos descobrir. Aí ela gosta, hein? Tá difícil aí? Não, tá suave. Porra. Passa pra cá. Ah, tá. Até parece que você consegue. Passou vergonha, hein? Ai, que burro! Dá zero pra ele! O que caralho você tá fazendo? Abriu, não abriu? Palavrão também aqui não. Não medir esforços, não. Palavrão é boa, é. Tá, já fez ali a identificação, o negócio é bom. Bom. A gente vai ficar preso aqui, né? Pior que vamos. Posso fazer uma pergunta? Ah, sei lá, acho que sim. Isso não é jogo pra menino, hein, galera? Sendo que um é tipo bem bosta. E 10 é. Mudou a minha vida. Bem que podiam ter colocado uma personagenzinha mais bonita, hein? Você dá pra nosso beijo de ontem à noite. Por que a gente ainda tá nesse assunto? Você disse que foi um erro. Eu disse isso? Que pergunta é essa? É pra você dar a nota pro beijo. Eu acho que tá pintando o clima aí, hein? Dá nota 6. Um 6? Nossa, um 6 arredondado. Tá bom, então. Tinha muita gente em volta. Tá beleza, mas 6? Não. O quê? Sério, agora eu quero saber que nota você dá. Acho melhor não. Aí ele já se lambeu ali, ó. Olha quem fala. Você me dá vontade de voltar pro meio da nevasca. Ninguém te amarrou aqui, sabia? Ih, meu papagaio da bundinha pelada. Tá! Menino! Sério isso? Madre Pérola, hein? Tá! Poxa! Mas que dureza, Dom Pedro! É, galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, deixe seu comentário. Ajuda o canal a crescer. O canal é meu, é seu, é nosso. Esse é o nosso canal de game. Espero vocês nos comentários. Por favor, me digam aí o que estão achando aí da nossa nova série 100%. E parti, fui, até o próximo vídeo. Abraço para todos e tchau, galera. Fui!